Bem-vindos sejam todos a mais uma Pérola da Graça. Fica gravada aqui para quinta-feira. Você que está ouvindo aí quinta-feira, é uma gravação, não estamos ao vivo. O tema desta Pérola da Graça é o feitiço doutrinal. Eu tenho gravado umas pérolas nos últimos tempos. Muitas pessoas estão chegando nova no Evangelho e nós usamos estas pérolas como um subsídio, como uma ferramenta para evangelizar, para você saber aonde você encontra argumentos, porque existem muitas pessoas que pregam e nada fica fixado. Pregar é fixar. Olha o que que Paulo disse em Gálatas capítulo 3, versículo 1, eu vou ler até o versículo 3. Ó Gálatas insensatos, quem vos fascinou a vós outros, antes cujos olhos foi Jesus Cristo exposto como crucificado? Versículo de número 2, quero apenas saber isto de vós, recebeste o Espírito pelas obras da lei, ou pela pregação da fé? Versículo de número 3, sois assim insensatos, que tendo começado no Espírito, estejais agora vos aperfeiçoando na carne? Olha o que estava acontecendo aqui com esta igreja, com esses irmãos que se reuniam. Os irmãos que se reuniam na Galácia estavam totalmente separados para viver a graça de Deus. Paulo disse isso no capítulo 1, fostes chamados na graça. Eles não conheceram outro evangelho, eles não conheceram o evangelho da circuncisão, só que eles estavam se permitindo entrar uma outra mensagem naquela reunião dos Gálatas. E Paulo então, no versículo de número 1, Miguel, por favor, Paulo disse, ó Gálatas insensatos, você vê, toda a reunião, toda a associação que permite na sua liturgia uma mensagem que não seja o evangelho da graça de Deus, se tornou um grupo de pessoas insensatas. Quando você lê a epístola de Paulo aos Coríntios, que era uma igreja totalmente carnal, Paulo disse aos Coríntios, eu vos louvo. Aos Gálatas que viviam na graça, Paulo chamou de quê? De insensatos. Uma igreja carnal, Paulo disse, eu louvo vocês porque nenhum dom falta a vocês. Ora, mas deveria ser o contrário. Por quê? O que que acontece nesse entendimento? Quando você está em carne, você não atinge o trono. Quando você pratica uma obra da carne, você se prejudica, porque você vai colher exatamente esta obra da carne. Adulterou? Pode ter um filho inesperado dessa traição. Você pode pegar uma doença contagiosa, uma AIDS. O marido ou o esposo da pessoa que está envolvida nisto pode dar um fragante, matar, ter morte. Então, aquilo que você semeia de acordo com a semeadura carnal, você acaba colhendo. Isto não atinge o trono, atinge a tua vida, destrói família, destrói vida. Mas quando você anda em insensatez com a doutrina, não é a sua vida, você atinge o trono, porque disse Paulo aos Hebreus, que você está pisoteando o sangue de Cristo, você está anulando a graça de Deus, você está dizendo que o que Cristo fez, foi em vão. Então isto sim, é uma insensatez que eles estavam cometendo. Paulo disse, Gálatas insensatos, agora leia a palavra, quem vos fascinou? Esta palavra fascinou aqui, bascainos, quer dizer enfeitiçou. Quem foi que enfeitiçou vocês? Paulo perguntou aos Gálatas.
Que feitiço é esse que vocês se permitiram? Se o que foi colocado antes dos olhos de vocês, se o que foi passado como visão para vocês, foi o Cristo crucificado e não a lei de Moisés fermentando a reunião de vocês. Então Paulo identificou que isto só poderia ser um feitiço doutrinal. É o que a igreja aí fora vive hoje, um feitiço doutrinal. A chamada igreja de Cristo, de forma doutrinária, está enfeitiçada pela religião. Eu me lembro aqui nas ruas da cidade, isso quase 40 anos, quando chovia muito, nós íamos pegar rã, e de noite a gente colocava uma lanterna, uma lata de leite ninho, amarrava com um arame, e ali dentro colocava uma vela e criava-se uma lanterna. Os mais antigos devem conhecer isto. À noite, quando a gente lançava esta luz refletida sobre os olhos desse anfíbio, ele ficava totalmente paralisado. Era um feitiço projetado. É assim que está o crente na atualidade. Estão enfeitiçados por uma doutrina errônea, que até foi aplicada no passado, não teve o seu efeito esperado, porque era fraca e inútil. Paulo pregou aos hebreus que a lei nunca aperfeiçoou coisa alguma, e foi exatamente pela sua inutilidade que foi introduzida uma esperança maior pelo qual nós chegamos a Deus, o Evangelho da Graça de Cristo. Ora, se Deus introduziu uma esperança melhor, em que os meus olhos são abertos, em que eu reconheço a minha debilidade carnal e a minha suficiência em Cristo, como é que eu vou me permitir que algo que me reduz à escravidão, algo que me mantém preso e cativo a suor, a mão, a fita, a coisas exteriores, eu posso dizer que eu sou uma pessoa sensata? Então a igreja está debaixo de um feitiço. Como esta igreja se permitiu, Paulo disse: ó insensatos gálatas, quem foi que enfeitiçou vocês? Quem foi que vos fascinou a vós outros, antes cujos olhos foi Jesus Cristo exposto como crucificado? Paulo disse: o que foi apresentado a vocês era uma doutrina do Cristo ressuscitado, era uma doutrina do Cristo da cruz para cá. Vocês estão retrocedendo, vocês estão voltando à lei de Moisés, e isto era um feitiço. Depois ele diz no versículo de número 2, ele diz lá, olha lá: quero apenas saber isso de vós. Vocês recebeste o Espírito, com E maiúsculo, o Espírito Santo, a presença real do Deus vivo. Vocês receberam Cristo na vida de vocês, porque o Senhor é o Espírito. Vocês receberam pelas obras da lei, e aqui está todo o pacote. Foi pela campanha, foi pelo jejum, foi pelo batismo, foi pelo dízimo, foi pela Páscoa judaica que eles chamam de ceia, foi pelos rudimentos, pelos rituais, pelas buscas incessantes. Vocês receberam o Espírito? Está claro para você ou não está claro isso aí? Está. Paulo disse: fim de conversa, eu permito que vocês sejam enfeitiçados, mas eu quero que vocês me respondam. Vocês têm o Espírito porque vocês buscaram ele num culto de consagração, diz o feitiço nas igrejas evangélicas. Ou vocês receberam pela pregação da fé? Não precisa responder, Paulo, nós sabemos, porque os nossos olhos foram iluminados, e aqui não se permite feitiço, o antídoto do Espírito Santo chegou em nós. Não se permite feitiço entre nós. Nós não somos prósperos porque damos dízimos, nós somos prósperos porque Ele nos fez próspero. Nós somos prósperos porque somos gratos, nós somos prósperos porque Ele, sendo rico, se fez pobre, e pela sua pobreza nós nos tornamos ricos. Não temos aquilo que almejamos segundo a carne, mas temos tudo aquilo que precisamos segundo o Espírito, porque Ele já nos abençoou com todas as sortes de bênçãos espirituais nele, em Cristo. Isto quebra o feitiço da religião.
Isso não me faz buscá-los nas grandes catedrais. Isso não me faz depender da mão de homens. Isso não me faz me prender à teologia, a estudo, a situações preparadas dentro de um gabinete pastoral. Isto me faz entender que, como escolhido de Deus, eu tenho tudo o que eu preciso para ser mais do que vencedor. Cristo em nós, preste atenção, já é a glória revelada. Você recebe? Diga glória a Deus. E ele diz então no versículo de número 3. Sois assim insensatos. Como é que uma igreja, um homem, uma reunião, como é que uma pessoa diz, eu sou daquela igreja e eu conheço a palavra, eu sou um homem sábio? Quando ele entende que ele é a igreja. E quando é que ele se torna insensato? Como diz Fabi, look for me. Agora também é professora de hebraico. Leia. Tendo começado no espírito, vocês estão se aperfeiçoando aonde? Na carne. Quer dizer que a vida espiritual começou através de Cristo no meu espírito. Ele te escolheu desde antes da fundação do mundo. Não havia nem a sua carne. A obra começou no espírito. E agora, depois da obra começada, o que é que o crente enfeitiçado faz? Se aperfeiçoa na carne. Aí, não pode isso, não pode aquilo, não pode aquilo outro, não pode isso, não pode aquilo. Mas disse Paulo à igreja de Colossos, todas essas coisas, com o tempo, se destrói. Isso não tem nenhuma satisfação segundo a natureza carnal. Então, um ajuntamento se torna insensato quando ela se permite aperfeiçoar na carne. E naqueles dias, aquele grupo de pessoas estavam se permitindo o feitiço doutrinal. Olha o que, diz Atos capítulo 15, versículo 1 e 5. Olha só o que, estava acontecendo naqueles dias. Leia. Alguns indivíduos que desceram da Judeia ensinavam aos irmãos. Dois pontos. Olha o ensino doutrinal naqueles dias. Se não vos circuncidardes segundo o costume de Moisés, leia, não podeis ser salvos. É, mas nenhuma igreja prega isso. Não prega a circuncisão, mas prega o dízimo. Que o dízimo também estava dentro desse costume mosaico. É vero ou não é vero? Livrou a Gobene. Quantas e quantas igrejas estão enfeitiçadas achando que se não der o dízimo não é salva? Quantas e quantas igrejas estão enfeitiçadas dizendo que se não comer pão ou não beber suco, não tem comunhão com Deus? Quantas que você conhece? Centenas de centenas de centenas de centenas de milhares. A pergunta que Geraldo faz a esse bando de enfeiticeiros é: quem foi que enfeitiçou vocês? Quem é? Quem foram os feiticeiros? Porque naqueles dias eles foram diagnosticados como alguns indivíduos que desceram da Judéia e ensinavam aos irmãos, se não vos circuncidades segundo o costume de Moisés, não podeis ser salvos. Dois, não vou falar. Eu vou falar. Tendo havido da parte de Paulo e Barnabé contenda e não pequena discussão com eles. Paulo disse, vou quebrar o pau, meu irmão. Que história é essa? Se todo mundo aqui agora foi chamado na graça, vocês querem trazer o costume de Moisés de novo? Se foi exatamente desses costumes que Cristo nos tirou, diz que ele rasgou o escrito de dívida, e tudo que era contrário a nós, ele encravou, removeu inteiramente, encravou na cruz. Como que vocês querem me mergulhar nas águas, se ele já mergulhou no sangue? Como que vocês querem me dar pão, se ele já ofereceu o corpo? Como que vocês querem me dar suco, se ele já derramou o sangue? Nós somos o corpo de Cristo, e o sangue dele é a vida em nós. Estamos perfeitos e completos nele? Tem
tendo havido da parte de Paulo e Barnabé contendo e não pequena discussão com eles, resolveram que esses dois e alguns outros deles subissem a Jerusalém aos apóstolos e os presbíteros com respeito a essa questão. Então, quando Paulo e Barnabé chegou lá e disse, lei de Moisés não, os dois disseram, não senhor, você não se mete, vamos perguntar a Pedro, a Tiago e a João, se pode ou não pode. A Pedro, Tiago e João iam dizer o quê? Se eles pregavam o evangelho da circuncisão, escraviza eles mesmo, dá dízimo mesmo, leva para a porta do templo Formosa, se não se batizar, dizia Pedro, vocês têm que se arrepender e batizar para ser salvos. Tiago iria dizer, não, chama os presbíteros da igreja, Paulo, e passa óleo nele. João ia dizer o quê? Se dissermos que não temos pecado, Paulo então quebrou a madeira. Paulo, não senhor, se vocês foram com isso para a igreja dos Gálatas, eu vou dizer que eles são insensatos, porque a obra que começou na vida deles pelo Espírito, não foi pelas obras da lei, foi pela pregação da fé. Depois ele disse no versículo de número 3, olha lá, enviados pois e até certo ponto acompanhados pela igreja, atravessaram as províncias da Fenícia e Samaria, e narrando a conversão dos gentios, causaram grande alegria e a todos os irmãos. 4, tendo eles chegado a Jerusalém, foram bem recebidos pela igreja, pelo apóstolo e pelos presbíteros, e relataram tudo que Deus fizeram com eles. 5, insurgiram-se entretanto alguns das seitas dos fariseus que haviam crido, dizendo, é necessário circuncidá-los e determinar-lhes, é isso mesmo? É necessário circuncidá-los e determinar-lhes que eles observem a lei de Moisés. Este confronto de Paulo e com os legalistas durou até algum tempo. Depois a igreja descobriu que circuncidar e fazer a igreja observar a lei de Moisés trazia lucro, e estão aí até hoje, alguns com nome de graça, defendendo placa, defendendo título apostólico, alguns com nomes de graça, pisoteando a igreja de Cristo, trazendo rudimento, cantata de Natal. Está chegando aí agora o fim de ano aí, ó. Agora eles vão transformar Cristo num bebê e colocá-lo num presépio. Quando chegar o fim de ano, vem o culto profético, o ano dos escolhidos, o ano dos eleitos, os seus cofres enchendo e abarrotados. Paulo morreu, decapitaram-lhe a cabeça, mas ele está levantando uma geração para dizer que a graça de Cristo nos basta. Não importa, cada um do seu jeito. Uns pregam pela internet, o outro como Aníbal monta na sua moto e vai anunciando, entra dentro lá do local deles, você compartilha o vídeo, fala com o irmão do seu lado, no trem, no ônibus, na chuva, na fazenda, ou... Que maravilha! É necessário, dizia eles no confronto, circuncidá-los e determinar-lhes que observem a lei de Moisés. Mas não era isso que Paulo ensinava, e a briga acontecia constantemente. Paulo era o homem bomba do evangelho. Eles queriam ver Paulo longe dos seus encontros, porque com Paulo a conversa não era afiada. O que Paulo trazia bem afiada era a espada que dilacerava quem nasceu para a liberdade, assim como eu, assim como você, que não aceitamos ser escravo e nem feitiço na nossa vida. Diga glória a Deus. E em Atos capítulo 21, versículo 17, olha o que é, porque é um relato. Tendo nós chegado a Jerusalém, os irmãos nos receberam com alegria. 18. No dia seguinte, Paulo foi conosco a encontrar-se com Tiago e todos os presbíteros se reuniram com ele. 19. E tendo-os saudado, contou minuciosamente o que Deus fizera entre os gentios por seu ministério. Paulo e os representantes legais da lei. Versículo 20. Ouvindo, deram eles glória a Deus e lhe disseram, bem vê irmãos,
quantas dezenas de milhares há entre os judeus que creram e todos são zelosos da lei. 21, e foram informados a teu respeito, de Paulo, que ensinas todos os judeus entre os gentios a se unir a Moisés, a dar dízimo, a comer Páscoa. E dizem que são seguidores de Moisés. Ouça o que eu vou dizer a vocês. Meu nome é Geraldo Moraes. Eu moro no Sarapuí, não tenho medo de nenhum de vocês. Vocês são uma fraude. Vocês são uma vergonha do Evangelho. Vocês são tomadores de dinheiro, exploradores da fé dos cansados que estiveram na religião e entraram no curral de vocês em nome de graça para usurpar um direito dado por Cristo aos filhos de Deus. Vocês são uma fraude. O ensino de Paulo não é para trazer a lei de volta, não é para trazer a Páscoa, não é para trazer o dízimo, não é para defender placas, não é para defender autoridade eclesiástica. A autoridade eclesiástica no mundo espiritual é de Cristo, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, o cabeça da igreja. E foram informados a teu respeito, que ensina todos os judeus entre os gentios a apostatarem de Moisés, dizendo-lhes que não devem circuncidar os filhos e nem andar segundo o costume da lei. Eles disseram, tem que circuncidar. Paulo dizia, não tem. Ah, mas eu conheço a Torá. Vocês conhecem a Torá. E eu tenho a espada mais afiada do que qualquer espada de dois gumes. E quando Paulo abria a boca, está registrado no livro de Atos, que Cristo, o ressuscitado, abria o coração de Lídia para que ela recebesse o que saía da boca de Paulo como unção genuína de libertação para os filhos de Deus. Este ensino hoje, Paulo foi decapitado em Roma. O Espírito voltou, mas a unção de Deus continua na minha vida e na tua vida, para viver a única e bendita palavra da parte do Pai, a graça de Cristo. Você recebe?